existentes. No capítulo anterior de Resistentes. Fala com ele, mãe. Com ele. Ele quem? Eu sou o Luiz Alberto. E aí, mãe? Fala com ele. Pega esse telefone aqui. Mãe, por que a senhora fez isso? A gente tá atrasada para o aniversário. Depois eu ligo para ele. A senhora tá muito estranha o dia todo. Tá acontecendo alguma coisa? Não, nada. Entra no carro. Vamos pra lá. Quer saber? Agora você vai sozinha. Érica! Érica, volta aqui! Você não me deixa falando sozinha! Érica! Pessoal, sejam bem-vindos. Estamos muito felizes com a presença de vocês. Divirtam-se e curtam o show do nosso convidado. Com vocês, Di Moraes. Ele é o cantor preferido dos meus filhos. Divirtam-se e espero que vocês gostem da função dele. Se não for por amor, então pra que viver? Ser feliz é aprender na pureza de ser. Muito mais que o bem é poder encontrar equilíbrio pra caminhar na trilha do sol. É ser livre pra voar, feito passarinho, aprendiz do seu viver, fora do ninho, viajante. Será que eles vão demorar pra ter via de comidas? Credo, tia. Parece uma morta de fome. Vê se não faz, a gente passa vergonha, hein, tia? Eu, hein? Desde quando vocês passam vergonha comigo? Desde quando a gente nasceu. Boa, Vitória. Gente, estou cansada dessa família chata. Qualquer dia desse, eu arrumo um saco e vou embora. Tia, você só ameaça. Fala, fala e nunca faz nada. Isso é porque vocês ainda vão conhecer o meu príncipe encantado. Aí sim vocês virão. Que história é essa de príncipe encantado? Tia, você ficou doida de vez, hein? Vocês não acreditam no meu potencial. Tia, eu vou contar pra mamãe que a senhora ficou doida. Olha, gente, vamos parar com essa conversa, viu, tia? Que a senhora nem tem idade pra ficar com essas conversas. Eu sou da flor da idade. Eu tenho a idade da loba. Eu que não quero envelhecer como a senhora. Nem eu. E o que vocês têm com isso? A senhora é uma velha assanhada. E indecente. Eu sou uma mulher moderna, só isso. Ai, tia. Daqui a pouco eu vou levantar dessa mesa e deixar a senhora sozinha aqui. Não precisa levantar, não. Eu vou ficar aqui teclando meu celular e faz de conta que eu não tô aqui. Graças a Deus. Ninguém merece. Velha assanhada. Suas graças. Presta atenção nessa conversa, Jorge. Berenice é doida. Vou levar ela lá na roça pra tomar jeito. Olha, eu não sei mais o que eu faço. Berenice não tem limites. Não, essa aí só sossega quando arranjar um namorado. Eu tenho muito medo às vezes, sabia? Relaxa. Berenice fala, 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 mas fazer mesmo. Teria tanta certeza assim não, tá? Desde a última vez que você a viu, Jorge, ela mudou demais. É, ela tá meio mudada mesmo. É porque eu não sentei com você pra conversar sobre Berenice, mas... Até macumba ela já fez pros outros, você acredita? Nossa, ela tá doida mesmo então, né? Mas tá, deixa a Berenice de lado. Olha só, quando a gente tiver uma oportunidade, eu vou te apresentar a minha amiga, a Natália. Ela é uma pessoa ótima. Quem sabe ela não te arruma um emprego. Nossa, nem fala. Tô precisando mesmo, hein? Pois é. Deus vai ajudar a gente. Porque saí de Colatina pra arranjar um emprego, né? Lá não tinha nada. Vim pra cá procurando uma oportunidade. Vou te apresentar, hein? Não, por favor. Se não quiser mudar de opinião, veja bem, só sei que eu não vou. Oi, o que você tá fazendo aqui? Oi, a Natália é minha tia. Ah, sério? Legal, não sabia. Sério. Olha, Amanda, eu me sinto envergonhado. Eu tô com vergonha do que eu fiz. É, eu fiquei com medo de você. Você tava muito estranho.
Sim, sim, mas... Eu só queria te pedir desculpa, tá bom? Tá. Tudo bem. É que eu tava com tanta raiva do meu irmão que... quase estraguei tudo. Mas... como é que estão as coisas agora? Não, agora a gente voltou a ser amigo. Os melhores. Como antes. É, fico feliz em saber disso. Mas... e você? O que que tem? Ah, sei lá, tem... tanto tempo que a gente não conversa. Como é que você tá? Não, tô bem, eu não tô entendendo. Ah, é que, na verdade, eu... eu queria saber se... se nesse tempo que a gente não se falou, se... alguma coisa mudou? É. Mudou alguma coisa entre a gente? É, na verdade, mudou, sim. Por quê? Tem alguém em cima de você? Não, claro que não. É, então... o que mudou? Ah, fiquei com saudade de você. Eu também fico com saudade de você. Bom, eu já acabei do que eu tava fazendo aqui. Você quer sair comigo? Pra onde? Ah, sei lá, tem muita gente aqui. Vamos, bora dar uma volta lá embaixo. Ah, vamos, pode ser. Vamos. Ué, você é por aqui? É, a Natália é minha mãe. Sério? Sério. Eu fico até envergonhado de falar com você, depois de tudo que eu fiz. É, você me assustou. Queria te pedir perdão. Tá, tudo bem. Tava cego de raiva do meu irmão. Quase estraguei tudo. Mas e agora? Como é que vocês estão? Agora a gente se resolveu. Tá tudo certo de novo. Ai, fico feliz de saber disso. Mas e você? Eu o quê? Faz um tempo que a gente não se vê. Como é que você tá? É, tô bem, mas... não tô te entendendo. Na verdade, é porque a gente se afastou. E eu queria saber se... se alguma coisa mudou. É. Mudou alguma coisa entre a gente? Na verdade, mudou sim. O quê? Você conheceu outro cara? Claro que não. Então o que mudou? Eu senti sua falta. Eu senti muito sua falta também. Mas ó, já terminei o que eu tinha pra fazer aqui. Você quer dar uma volta? É, pode ser, mas aonde a gente vai? Vamos lá pra baixo, que tem muita gente. Tá bom. Vocês viram aquilo? É, o amor está no ar. Vocês já gostam de se meter na conversa dos outros, né? Ai, ele só fez um comentário. É, o que tem de mal nisso? Nada, mas deixa a galera curtir a vida deles. É, você tem razão, Robson. Ah, ué, a do contra agora deu de ficar do lado dele? E agora eu que não tô entendendo nada. Vocês podiam seguir o exemplo dos casais, né? Conversei mais besta, Núbia? É, Núbia. Eu e a Noli só somos amigos, só isso. Ei, não disse o contrário. Ai, vem você com aquela conversinha besta de novo. Ai, troca o disco. Então, gente, eu vou dar uma volta por aí. Vocês podiam aproveitar o clima e resolver a situação de vocês uma vez por todas, né? Que tal? Tchau. Ah, Núbia, vai me deixar aqui sozinha? Você vai ficar me olhando com essa cara de bobo? O que você acha de a gente ter uma conversa séria? Conversa séria? Sim, muito séria. Vamos? Vamos. E aí? Alguma notícia do seu irmão? Nada, nenhuma notícia. Queria te pedir desculpa por ter te acusado por uma coisa que você não fez. Não tem problema, só queria achar o meu irmão. É, também tô querendo ver meu amigo de novo. Onde será que ele está? Maluco. Estou com muita saudade dele. Ele é sagaz. Então, por que ele vai estar com a gente de novo? Eu queria muito acreditar nisso. Paula, que de nós essa é a fé. Tem hora que eu acredito que ele vai aparecer. E tem hora que eu penso que nunca mais vou encontrar meu irmão. Credo, Paulo, nem penso numa tragédia dessas. Gente, vamos cantar o parabéns? É lá. Estou chamando a gente para cantar o parabéns. Vamos? Vamos. Só sei que eu não vou te condenar. Se pra você é mais fácil julgar antes mesmo de se aproximar, antes mesmo de se conhecer. Ih, meninos, gostaram da festa? Mãe, eu adorei, obrigado. Que pena que tá acabando, mãe. Ah,
meus lindos. O ano que vem tem mais. Eu te amo, mãe. Eu também te amo, mãe. Olhem pra mim. Vocês são os melhores presentes que Deus poderia ter me dado. Eu sou apaixonada por vocês. É, inclusive você. Deixa livre pra viver. Bem melhor pra ser feliz. Mundo de diferença. Ai, meu Deus, vocês de novo. Na verdade, a gente queria conversar com você. Você tem um tempinho pra gente? Eu tô lendo agora. A gente não vai levar muito do seu tempo. Na verdade, a gente queria agradecer você. Eu tô ficando com medo de vocês. Não, é sério. Você abriu nossos olhos. Você fez a gente enxergar a vida por um outro ângulo. Vocês estão bem? Olha, a gente sempre se importou só com nós mesmos. E a gente nunca olhou as pessoas à nossa volta. Aonde vocês querem chegar? Você transformou as nossas mentes, Pedro. Nós vimos que ser importante na vida de alguém é o que vale. Na verdade, todo dinheiro e fama, tudo isso é muito bom, mas você ser útil na vida de alguém é muito melhor. É, você deu um toque e a gente seguiu o seu conselho. Agora as nossas redes sociais é para algo útil, sabe? Que as pessoas realmente deram importância. Nós entramos de cabeça agora na campanha para poder achar o Arthur. E tudo isso graças a você. Vem cá, é pegadinha? Podem desligar as câmeras, ok? Ai, cara, agora graças a você a gente tem muito trabalho. Tchau, Pedro. Mais uma vez, obrigada. Hashtag gratidão. Tchau, Pedrinho. Amamos você. Bonitão. Preciso de uma urgência. Delegado, por que a gente está aqui? O que a gente está fazendo aqui? Não sei nem como a gente passou pela segurança. Procurando provas, meninas. Mas que tipo de provas? Eu só achei extrato bancário. Vocês lembram que a gente canteou o telefone deles? Tá, mas você conseguiu algum dado consistente? Tem alguma coisa pra gente estar aqui? Seu delegado, eu tô com medo. O que, que você quer que a gente procure aqui? Procura umas notas fiscais. Luiz Alberto andou recebendo umas notas frias de prestação de serviço. Do nada, o cara começou a fazer um monte de palestras milionárias. Só em um mês foram umas 50. A mais barata, 80 mil reais. Ai, seu delegado, acho melhor a gente ir embora. Eu tô com mau pressentimento. Não, não, continua aí. A gente já conseguiu entrar. Não tô achando nada. Gente. Calma aí, deixa eu ver alguma coisa aqui. Envelope. O que tem aí? Acho que é uma planilha. Planilha? De prestação de conta. Deixa eu ver isso aqui. Droga. O que foi, seu delegado? Fomos enganados. Não é esse documento. Armaram pra gente. Alguém pode me explicar o que tá acontecendo aqui? E eu posso saber se vocês têm algum mandado pra entrar na sua empresa? Acho que vocês estão invadindo uma propriedade privada. Isso não é errado, senhor delegado? Olha, eu penso... Olha aqui o senhor! É bom você sair agora da empresa, senão a gente vai ter que chamar a polícia. Por favor. Não, pai. Isso aqui não te pertence. Passar bem. Fez isso que te amo. É, pai. A gente tá junto com o senhor porque deve,
mas eu quero. Filho, me dá sua mão. A partir de hoje, você vai assumir maiores responsabilidades aqui na empresa comigo. Ué, pai, não tô entendendo. Mas você vai entender, meu amor. Você vai entender. Filho, a partir de hoje, você vai assumir uma das diretorias comigo aqui na empresa. Eu vou treinar você para ser meu substituto. Mas, pai, a ideia do delegado foi minha. Eu articulei tudo. Parabéns, Rafaela. Parabéns. Tá? Muito obrigado. E você? Bom, você eu vou... Eu vou deixar ser a secretária do seu irmão. O braço direito dele. Ele precisa de alguém do lado dele em quem ele possa confiar o tempo todo. Mas, pai, isso é muito injusto. Rafaela, põe uma coisa na sua cabeça. Você é mulher. E mulher não assume postos de comando nessa empresa. Fui claro? Estão entendidos? Agora eu vou lá resolver aquele problema da boate. Eu quero que vocês trabalhem em harmonia. Somos uma equipe. E quero esse time trabalhando a todo vapor. Estão me entendendo? Passar bem. Daqui a pouco eu volto. Bom trabalho. Ai, menino. Acabou, Fernando. Tanto. Já te disse que eu te ajudo. Amor, eu preciso fazer alguma coisa. Eu preciso ocupar minha mente, senão eu vou enlouquecer. Olha, eu tô ficando cansado de te ver trabalhando desse jeito. Desde que o Arthur sumiu do restaurante naquela noite, você não para de fazer as coisas. Você tá Chega, para. Eu vou trabalhar o quanto eu puder. Me entende, por favor, Alfredo. Fornecedores. Quando vocês vierem aqui, você vai ser disponível. Que legal, Bruna. Tá trabalhando agora. E estudando. Voltei pra faculdade. Em breve eu monto meu ateliê. Tia, que notícia boa, Bruna. É. Eu fiquei sabendo do Arthur. Eu preciso do Por um instante ela tinha esquecido. Ai, nem fala. Nem fala, Bruna. Nossa, sabe o que é o desespero, a angústia de uma mãe que já tem 2 semanas? Tem 2 semanas, Bruna, que eu não tenho notícia do meu príncipe. Eu tô na torcida, não tem notícias boas, tá? Todos estamos. Ai, gente, olha, tocou. É o delegado. Meu Deus. Essa notícia. Fala, doutor, pode falar. Fala a verdade. Eu tô calma, gente. Como? É verdade. Tem um... Gente! O delegado teve uma informação de que tem uma pista, tem um menino. Um menino muito parecido com o Arthur, vagando lá pela enseada do Suá, gente. Eu vou lá, eu vou achar Caramba. Meu filho. Vai, Luciana. Eu vou, me ajuda. Aí, maninha, eu não tô me sentindo muito bem. Segunda. Sabe a Bruna? A nova secretária da dona Lola. É, ela mesma. Vai arranjar confusão com ela. Esse nome de confusão, pô. Eu tô apaixonada. Você nunca nem falou com ela?
Exatamente por isso que eu tô pedindo sua ajuda. Coisa de amor, velho. Meu número, cara. Desculpa bem, Bernardo. O que faltava na minha marmita? Que? Cara, é o meu pescoço, mas precisa virar minha cabeça, velho. Deixa eu falar besteira, Bernardo. Já sei. Vou lá me declarar pra ela. Se eu falar pra coitada. Se liga no jogo, tá? Eu não sou pra essas coisas. Mas, sua dedicação total pra você. Você vai ver, eu vou casar com ela ainda. Tá bom, Gabriel, você não vai com uma confusão, não. Olha a mensagem. Aquele relatório desse mês? Lógico, seus olhos, a saudade é missão cumprida. Ah. Eu mandei todos os e-mails, conforme pedido. Que bom, muito bom. Tá tudo bem, seus olhos, com o senhor? Tá, tudo ótimo. Então por que o senhor fica me olhando e não fala nada? Na verdade, eu realmente tenho uma coisa pra te falar, mas é que... É que o que, seus olhos? Pode falar. Tá, Adriana, vamos parar com esse negócio com o seu Jonas, né? Não, não tô entendendo não, seus olhos. Ele tá afim de você. Como? Eu, hein, moleque? Fica na tua aí. Ele tá te cantando, Adriana. Para de ser sonso. Rapaz, me respeita. É, tio. Até que fique olhando pra Adriana. Ela é uma gatinha. Gente. É, tio. Eu tô percebendo que você tá olhando diferente pra Adriana faz um tempão. Aqui, vamos embora. Só tem um monte de dever pra fazer em casa, tá? Fica aí conversando fiado. Olha, eu vou mesmo, tá? E aproveita e chama a Adriana pro encontro. Eric. Tia, eu tô falando sério. Aproveita, tio Jonas, senão você vai ficar pra titia. Oi, vamos embora, vamos. Tá. Eu, hein? Tchau, tchau. Isso aí, senhora. Desculpa aí, tá? É, os nossos mapas atrás batem mesmo. Vai dar babado. E aí, meninos, preparados? Bora, vamos sair então. Vamos pra posição, hein? Arrasa, hein? Comigo, 5, 6, 7, 8. Você não é nada, nem vem dizer que não foi avisada. Pega sua inveja da minha volta e caiu. Show, você é ó, top, hein? Agora eu vou vocês, tá bom? Todo mundo liberado de hoje, hein? Atrás. Ai, que linda. Parabéns, Lola. Tá linda a coreografia. Estou. Desculpa, não teve uma conversa com os gêmeos. Ah, isso é melhor assim. Imagina que o pessoal tem que aparecer assim, avisado. Se você acha que isso vai ser bem. Ai, Deus sabe o que faz. Na última hora, a Eta é muito problema comigo, uma briga. Eu não quisia, eu queria também não. Mas até quando, Lola, você acha que você vai conseguir esconder da Erika que o Luiz Alberto é o pai dela? Você depende de mim? Sempre. Depender, Luiz Alberto nunca vai descobrir que a minha filha está viva. Por quê, mãe? Por que meu pai não pode saber que eu tô viva? Érica! Anda, mãe, fala pra mim! Por que
Porque meu pai não pode saber que eu tô viva. Minha filha, desculpa. Nós éramos muito jovens e... O seu pai não quis saber de mim quando eu estava grávida, filha. Por que que você escondeu isso de mim? Mas por quê? Eu não sei nem como te dizer isso, minha filha. Mas... Alguém no bolso, ele pediu pra eu tirar você. Ele mandou eu abortar você, filha. Foi por isso que eu não te disse nada. Filha, foi por amor. Foi pra te... Por amor, mãe. Eu merecia saber. Como você foi capaz de olhar nos meus olhos. Não me contar essa história, mãe. E ainda fala que foi por amor. Calma, acalma, escuta. Calma o quê, mãe? Isso é impossível. Eu já tive calma demais com você. Mãe, não fala mais nada. Não olha mais pra mim. Eu te perdoar. Não consigo mais. É o meu pai. Vai fazer ele? Eu vou desligar. Não é isso que você não faça? Érica, volta aqui! Érica! Érica, me perdoa, meu filho! Érica! Olha! Filha! Vida. Nossas vidas são repletas de idas e vindas, erros e acertos, caminhos que insistem em se cruzar. Coração desassossego, pontos finais que viram reticências, seguimos que o coração diz. Deixamos as mágoas para trás, um novo começo em busca de um final feliz. Mais amor que rancor, mais alegrias que tristezas, mais sorrisos que lágrimas. Se eu pudesse pedir algo para Deus, gostaria de dormir tranquilo, ouvindo o som sereno da chuva no meu ouvido, e que amanhã é um novo dia, e que Deus estará mais uma vez com os que o amam. Estar vivo é saber que apesar das dificuldades, tudo vale a pena.